tarde a todos, sejam todos muito bem-vindos ao canal. Meu nome é Júnior, tenho para mostrar mais um triciclo de fabricação da Reguete. Vou pedir que no início do vídeo, para você que não é inscrito, se inscrever em nosso canal, dar aquele like e ativar o sininho para estar recebendo as notificações. Bom, gente, esse é o triciclo de fabricação da Reguete número 886. É o RGT5 do nosso amigo Fernando, está indo para a cidade de Caetanópolis, Minas Gerais. Bom, ele é um triciclo que está na configuração de dom reto, banco alto, apoio de pé e braço do carona. Tá com os baús de plástico injetado, tá com a tampa pintada no branco Dafra perolizado, que é a cor principal desse triciclo. Bom, esse triciclo também está com detalhes no vermelho escuro perolizado, que eu já vou mostrar aí com as faixas do paralama. E na parte de baixo aqui, nas carenagens, o cinza grafite, tá? Também está aí com as antenas de cerol. Já tá tudo aceso, LED decorativo vermelho, tá, gente? Para combinar com os detalhes aqui do paralama, tá? Alguns filtros de ar, algumas peças do motor também tá pintado no vermelho. Parte de baixo aqui no cinza grafite, tá? Central original, aqui já vai no veículo. Detalhe também aqui no paralama dianteiro. Vamos dar aquela passada, né? Rodas no padrão de acabamento original, tá? Ele já tá emplacado. Esses baús, deixa eu dar um puxadinho aqui, foi o próprio Fernando quem enviou, tá, gente? Esses baús da Give, eu peço pro cliente escolher e enviar. E essa pintura na parte de cima aqui, a gente faz sem custo. Tá aí, gente, triciclo de fabricação da Reguete número 886. É o RGT5 do nosso amigo Fernando, tá indo para a cidade de Caetanópolis, em Minas Gerais. De mais uma vez aqui, para você que não é inscrito, se inscrever em nosso canal, dá aquele like e ativar o sininho para estar recebendo as notificações. Um abraço a todos e fiquem com Deus.